Olá pessoal, boa tarde. Estamos dando início à nossa sessão de comunicações orais, aqui da nossa 35ª semana de biologia do ICBS, UFAL. E que privilégio nós estamos tendo a oportunidade de acompanhar, né, toda essa programação recheada de riquezas, de temas, de discussões. Tem sido bastante proveitoso. E nesse momento nós vamos iniciar com a apresentação de quatro trabalhos que foram enviados na área de ensino de ciências e biologia e divulgação científica. Então, compartilha esse link, chama as pessoas, avisa que já começou, porque nós vamos dar início às apresentações, às quatro apresentações que nós temos para esse momento, e depois dos quatro vídeos de apresentação, nós vamos iniciar a arguição com cada apresentador, né, que está representando o trabalho, que muitas vezes foi formado por mais de um autor. Então, vamos acompanhar, vai ser um tempo de bastante riqueza. E o primeiro trabalho que nós vamos ver a apresentação, o título do trabalho é Maior Interação do Público com Temas Atuais na Divulgação Científica. Um estudo de caso do Instagram do setor de mastozoologia do Museu de História Natural da Universidade Federal de Alagoas, apresentado pela Pâmela Oliveira Lima. Vocês só me dão um tempinho, que é o tempo de eu colocar a apresentação da Pâmela. Boa tarde, eu me chamo Pamela Lima e eu vou apresentar o resumo intitulado Maior Interação do Público com Temas Atuais na Divulgação Científica, um estudo de caso do Instagram do setor de Mastozoologia do Museu de História Natural da Universidade Federal de Alagoas. Bom, a nossa sociedade, ela é pautada pela comunicação e nas últimas décadas o acesso à informação ele se tornou algo fácil, porém, converter essa informação em aprendizagem é o grande desafio de quem tem como objetivo a divulgação científica. A forma como elabora o discurso de divulgação científica, ele vai definir se esse discurso ele vai ser aceito ou não dentro de uma comunidade. Então, para que o conhecimento científico seja bem recepcionado, é necessário que o divulgador ele conheça inicialmente o seu público e também as preferências do seu público, a fim de montar um discurso de divulgação científica mais adequado. Logo, o objetivo desse trabalho era de investigar se há diferença na interação do público quando se trata de temas atuais ou não dentro do perfil do Instagram do setor de mastozoologia do Museu de História Natural da UFAL, que é o @masto_mhn. Bom, durante o período de 2 anos, foram analisadas por meio dos insights, que nada mais são do que estatísticas fornecidas pelo próprio aplicativo do Instagram, cerca de 75 postagens de cunho de divulgação científica de conteúdo próprio do perfil. O que significa ser conteúdo próprio do perfil? Significa que nós não contamos reposts, que são posts feitos por outros perfis, posts de divulgação de eventos, imagens de feliz aniversário, entre outros. Nós contamos somente posts com o cunho de divulgação científica feitas pelo perfil, como é o exemplo dessa imagem aqui, que é um post da nossa série É Crânio D, e essa aqui, que é um dos posts da nossa série Quem Sou Eu. Então, essas 75 postagens, elas foram divididas em quatro grandes grupos. O grupo A, ele compreende aos posts de divulgação científica com temas diversos. O grupo B compreende a 8 postagens feitas do Manual Masto-Covid. Foi uma série de postagens que nós fizemos logo no início da pandemia, em 2020. O grupo C, o post do lobo-guará, que foi feito logo quando se teve um anúncio do animal que iria estrelar na nota de R$ 200. E o grupo D é o da postagem sobre a baleia-fim, quando ocorreu o encalhe de um espécime dessa espécie aqui no litoral alagoano. Aqui a gente tem então a postagem sobre a baleia-fim, que foi feita em forma de você sabia, falando mais sobre essa espécie.
Aqui a gente tem a postagem do Lobo-Guará, que foi feita na época da nota de R$ 200, onde nós falamos quem é esse tal de Lobo-Guará. Aqui a gente tem a série Manual Mastro Covid, onde nós passamos dicas de prevenção à Covid-19, como, por exemplo, usar álcool em gel, lavar as mãos, manter o distanciamento social, usar máscaras e etc. E aqui a gente tem os outros posts que estão no grupo A, como posts de temas de divulgação científica diversos, como, por exemplo, o post da série É Crânio D, onde nós divulgamos crânios da nossa coleção de animais e interagimos com o público para que eles tentem adivinhar de qual bicho é o crânio. Ou você sabia que geralmente traz curiosidades sobre os animais? O Quem Sou Eu, onde nós fazemos divulgação de animais que geralmente não são tão conhecidos pela população e usamos dicas desses animais como fotos e vocalizações e entre outros. Bom, então para cada post, né, a gente coletou as seguintes variáveis: o número de curtidas, o número de salvamentos, de visitas ao perfil, alcance e compartilhamentos. Então, só para ilustrar aqui: o número de curtidas, o número de salvamentos, que é quantas pessoas apertam esse botãozinho e salvam a postagem para ler depois, o número de compartilhamento, que é quantas vezes aquela postagem foi enviada para outras pessoas, o número de visitas ao perfil, é o tanto de visitas que aquela postagem gerou ao nosso perfil. E o alcance é quantas pessoas viram aquela postagem, independente de serem nossos seguidores ou não. A partir dessas variáveis, foi calculada a média e o desvio padrão de cada variável para os grupos A e o grupo B. O grupo C e o grupo D, como se trata de somente uma postagem, seria impossível calcular a média e desvio padrão. E aí, auxiliados por gráficos, foi comparado os grupos mediante seus valores para cada variável. Aqui a gente tem então os resultados e a gente pode notar que é gritante a diferença, principalmente quando a gente fala do post do Lobo Guará, em relação aos demais posts que não foram feitos visando temas atuais. Como, por exemplo, em curtidas, o post do Lobo Guará, que foi feito na época em que o Lobo Guará estava em alta, rendeu 185 curtidas. Em comparação ao manual Mastro Covid, gerou 84 curtidas, Baleia Fin, 51 curtidas e os demais posts ao longo destes 2 anos, 66 curtidas. O mesmo acontece também com visitas ao perfil, alcance, salvamentos e compartilhamentos, onde a gente pode notar que os posts de divulgação científica que foram feitos com temas atuais, eles rendem muito mais e têm muito mais engajamento do que os demais posts que foram feitos não se levando em conta temas atuais. Ou seja, né, vale ressaltar aqui que nós estamos comparando posts únicos, certo? Posts únicos que foram feitos somente estes posts em uma data ou em uma semana, no caso do manual Mastro Covid, com outros posts que foram feitos ao longo de 2 anos. Então, olhando para esses gráficos, a gente pode ver a influência tanto do algoritmo do Instagram quanto do gosto do público e o sucesso que é a adequação dos posts para temas atuais, quando a gente está falando de divulgação científica, principalmente no do alcance, onde o post do Lobo Guará ele teve muito mais do que o dobro de alcance dos demais posts que foram realizados durante 2 anos. Bom, em conclusão, os resultados obtidos, eles não necessariamente indicam que há uma preferência do público por temáticas atuais, mas indicam que ao abordar temáticas atuais, principalmente quando se trata de divulgação científica, as chances aumentam e muito de maior interação do público, principalmente na rede social Instagram, devido ao algoritmo da plataforma que prioriza sempre posts atuais em relação a posts não relacionados a temas atuais na exibição para o público. Apesar disso, a relevância da divulgação científica e ensino via redes sociais permanece, pois através de tais plataformas é sempre possível se alcançar um público maior do que em atividades de ensino, extensão ou divulgação científica presenciais, já que com o advento da internet,
pessoas de diferentes locais podem se conectar e participar de inúmeras atividades sem precisar se deslocar ao local do acontecimento. Bom, aqui estão as nossas referências. Os nossos agradecimentos vão à Priscila Monteiro de Oliveira pelo auxílio na escrita, na revisão e também pelo auxílio na questão de referências. Aos mais de 1.000 seguidores que fizeram possível esse resumo, ao Instagram, claro, que apesar de não ter sido criado com foco no ensino e divulgação científica, vem ajudando todos os dias, tanto professores quanto cientistas, a expandirem seus conhecimentos para além do muro das universidades. A gente também gostaria de agradecer ao Museu de História Natural da Universidade Federal de Alagoas e ao setor de Mastozoologia do Museu de História Natural da UFAL, que é o do qual nós fazemos parte. Espero que tenham gostado da apresentação. Até a arguição. Parabéns, Pamela. O pessoal pode interagir aí no chat. Nós vamos ter a arguição daqui a pouco. Então, parabéns pela apresentação. E nós vamos seguir a nossa segunda apresentação. Tem como tema A Ciência em Cordel, Combatendo a Desinformação em Tempos de Pandemia. E a apresentadora desse trabalho é a Edla Azevedo Herculano. Então, mais uma vez, vou colocar a apresentação da Edla. E depois das quatro apresentações, nós seguiremos para a arguição e vocês terão a oportunidade de vê-los falando sobre o trabalho. Boa tarde, eu sou Edler Herculano e hoje vou apresentar para vocês o trabalho que tem por título A Ciência em Cordel, Combatendo a Desinformação em Tempos de Pandemia. Esse trabalho foi realizado por nós, do Núcleo de Pesquisa, Ensino, Divulgação e Extensão em Neurociências da Universidade Federal Fluminense, conhecido também como NUPEDEM. Então, dentre tantas formas que nós podemos realizar a divulgação científica, destaca-se a literatura de cordel, que é um gênero literário popular reconhecido como patrimônio cultural e material brasileiro e que apresenta um grande potencial para realizar a aproximação da cultura científica e da cultura popular. Além disso, a literatura de cordel, ela é capaz de fomentar um pensamento crítico sobre as relações entre ciência e sociedade. O pessoal estava dando uma travada, eu acredito que é a minha internet. Vamos tentar mais uma vez aqui para não prejudicar a apresentação da Pamela. Desculpa, da Edel agora. Boa tarde, eu sou Edler Herculano e hoje vou apresentar para vocês o trabalho que tem por título A Ciência em Cordel, Combatendo a Desinformação em Tempos de Pandemia. Esse trabalho foi realizado por nós, do Núcleo de Pesquisa, Ensino, Divulgação e Extensão em Neurociências da Universidade Federal Fluminense, conhecido também como NUPEDEM. Então, dentre tantas formas que nós podemos realizar a divulgação científica, destaca-se a literatura de cordel, que é um gênero literário popular reconhecido como patrimônio cultural e material brasileiro e que apresenta um grande potencial para realizar a aproximação da cultura científica e da cultura popular. Além disso, a literatura de cordel ela é capaz de fomentar um pensamento crítico sobre as relações entre ciência e sociedade, que é também um dos grandes objetivos da divulgação científica.
Então, desta forma, nós podemos afirmar que a literatura de cordel ela se apresenta como uma ferramenta valiosa na educação, na popularização da ciência e também no combate à desinformação, chamada também de fake news. Diante desse contexto, nós objetivamos combater a desinformação acerca da pandemia de COVID-19 através da produção e divulgação do que denominamos de cordéis científicos e que a literatura denomina de novo cordel. Para que esses objetivos fossem então alcançados, nós primeiro realizamos pesquisa em bases bibliográficas, como o PubMed, Cielo, Science Direct, bem como consultas em sites do Ministério da Saúde, e confeccionamos, após essa pesquisa, 3 cordéis. Eles foram chamados de cordel da vacinação, cordel das fake news e cordel da produção das vacinas. Após a produção desses cordéis, fomos então realizar a edição do vídeo através da plataforma online Moovly. A maioria das imagens utilizadas para esta produção foram retiradas da plataforma digital Canva e também utilizamos a biblioteca digital do YouTube para obter efeitos sonoros de trilha e sonoplastia que tanto tornam nosso vídeo mais atrativo à população. Todo esse material, ele foi publicado nas nossas mídias digitais, como YouTube, Instagram e Facebook, as mídias do PDEM, né? E também foram divulgados no Rio Educa TV, o qual eu vou falar mais adiante, e em grupos de WhatsApp. A nossa análise ela foi realizada através do número de visualizações ou quão também esse trabalho estava sendo recebido pela população por meio das métricas que são disponibilizadas pelas mesmas plataformas. Até o envio deste resumo, nós tínhamos inscritos em nossos canais do YouTube 1.188, 11,3 mil visualizações já tinham sido realizadas e 927 compartilhamentos haviam sido obtidos. Além disso, o nosso público ele é majoritariamente entre 35 e 44 anos. Mais de 80% é feminino e, como já esperávamos, a grande maioria é brasileira. Já no Instagram, nós tivemos mais de 3.119 impressões, que é basicamente visualizações, além de 296 compartilhamentos. Tivemos também o nosso trabalho apresentado 3 vezes no programa Rio Educa na TV, tá? 2 vezes no dia 31 de março, e 1 vez no dia 7 de abril deste mesmo ano. Além disso, nós temos parcerias com sociedades que vêm divulgando o nosso trabalho, como a Sociedade Brasileira de Imunologia e a Sociedade Brasileira de Farmacologia e Terapêutica Experimental. Então, cada vez mais, a gente percebe a necessidade da aproximação entre a ciência da sociedade. E esta aproximação ela é feita exatamente através da divulgação científica, que pode sim ser utilizada pela literatura de cordel, como podemos analisar nas nossas métricas, quando ela sendo uma ferramenta
ferramenta capaz de promover essa popularização da ciência. Ela é capaz de promover uma reflexão crítica, mas uma reflexão crítica de uma forma leve, criativa e bem-humorada, que tem por característica, né, o uso da linguagem popular nordestina, que foi a região na qual a literatura mais foi engajada aqui no Brasil. Além disso, é exatamente essas características que tornam o material mais atraente e que fortalecem exatamente a capacidade do cordel de promover a popularização, buscando o combate à desinformação. Gostaria de agradecer a todos que estão nos assistindo, que quem tiver interesse e quiser saber mais um pouco sobre nosso trabalho, pode entrar em contato conosco a partir das nossas mídias sociais no YouTube, Facebook e Instagram. Muito obrigada. Agradecemos a Edla pela também belíssima apresentação do trabalho A Ciência em Cordel, Combatendo a Desinformação em Tempos de Pandemia. Peço mais uma vez a compreensão de vocês, né? Tivemos alguns travamentos ao longo da apresentação, mas isso não tira a beleza do trabalho, mas nós não temos o que fazer, são coisas que fogem do nosso controle, a internet está um pouco instável, né, nesse momento. Mais uma vez, em breve, nós iniciaremos a arguição, ainda temos mais dois trabalhos, e o próximo trabalho tem como título Cadê o Pão que Estava Aqui? O Fungo Comeu. E o apresentador é Renato dos Anjos Souza. Boa tarde, eu sou o Renato. Essa atividade foi desenvolvida em conjunto com a professora doutora Amanda, intitulada Cadê o Pão que Estava Aqui? O Fungo Comeu. Nessa proposta de ensino investigativa, nós tentamos trabalhar com os nossos estudantes a importância dos fungos do ponto de vista ecológico, mostrar para os estudantes que fungo não é sinônimo de doença. Como coloca Johan e colaboradores 2014, o ensino sobre os fungos tem como foco maior as doenças que estão relacionadas às infecções que eles causam, e não a relação dos fungos com a natureza. E em relação à proposta de ensino investigativo, como coloca Silva, 2013, aulas dinâmicas e criativas permitem que o aluno seja mais participativo, construindo coletivamente seu conhecimento. E essas aulas investigativas, como relata Azevedo, 2004, elas não podem limitar o trabalho do estudante apenas a uma manipulação ou observação. É necessário possuir características de um trabalho científico. O aluno, nessa atividade, ele tem que relatar, desenvolver uma hipótese e procurar explicar aquilo que ele observou, não provar se sua hipótese está correta. Esse não é o foco. Nos objetivos, o geral, conhecer as características gerais dos fungos e relacionar o processo de nutrição desses seres com a decomposição da matéria orgânica. Nos objetivos específicos, desenvolver uma atividade investigativa que proporcione o interesse do aluno pelos fungos, conhecer as características gerais dos fungos, entender como ocorre a nutrição fúngica e sua relação com a decomposição, averiguar a importância da decomposição para a ciclagem de nutrientes na natureza. Essa prática, a gente dividiu ela em quatro aulas. A primeira aula, dividida em duas etapas. Na primeira etapa, conversando e conhecendo, o professor ele vai conversar com os alunos para sondar alguns conhecimentos prévios. E essa sondagem, ela se dá através de algumas perguntas que o professor vai realizando ao longo da sua conversa, do seu diálogo com seus estudantes, como, por exemplo, todos os alimentos estragam. Na segunda etapa, olha que delícia, só que não, o professor vai mostrar para os estudantes
dois pedaços de um mesmo pão. Só que um pão vai ter um desenvolvimento maior de fungos do que o outro. E na hora que ele apresenta para os estudantes, ele faz mais algumas perguntas, como eles chamam, se eles sabem o nome daquelas manchas, como eles chamam aquelas manchas, se ele já viu algum alimento parecido com aquela característica na sua casa. E aí, para finalizar, o professor coloca para os estudantes como pode um pão ter mais manchas que o outro se os dois são do mesmo pão e, consequentemente, o mesmo substrato. Por que existe a proliferação maior em um pão do que o outro? Isso já começa a aguçar a curiosidade dos estudantes. Na segunda aula, o professor inicia a primeira etapa conhecendo para compreender, é um momento em que vai haver um nivelamento dos estudantes naquela turma, onde o professor ele vai dar uma aula dialogada falando sobre algumas características do fungo, comentando sobre alguns grupos existentes no reino fungi, e ele pode falar sobre a estrutura dos fungos, células, diferença entre seres autotróficos e heterotróficos, mas é importante que, nesse diálogo, nessa aula, o professor não comente sobre a nutrição dos fungos, porque essa etapa da nutrição dos fungos é importante que o aluno ele aprenda com suas pesquisas, com suas observações. Na segunda etapa, é a etapa em que o professor vai criar a hipótese com os estudantes, vai pedir para que eles criem essa hipótese. Então, a gente pode, novamente, mostrar os dois fragmentos de pão, perguntar por que é que existe pão aqui, por que existe fungo aqui, por que esse fungo apareceu no pão, qual o papel dele aqui, por que ele está aqui. Então, o aluno ele vai criar uma hipótese para depois fazer uma pesquisa e tentar ver se sua hipótese está correta ou não. Na etapa 3, que seria a aula 3, o professor ele vai mostrar para os alunos como será feito o seu experimento em casa. Então, primeiro, a gente divide a turma em grupos e vai pedir para que um aluno de cada grupo possa fazer o experimento em casa. Então, esse experimento ele tem dois pontos. O primeiro ponto é pegar um pão, dividir ao meio e colocar em ambientes diferentes, como, por exemplo, dentro do armário e em cima do armário, fora do armário. A gente vai ter, com isso, mesmo substrato, mas características ambientais diferentes. Um vai estar exposto no escuro, o outro vai estar exposto no claro. E, na segunda parte, pedir que o aluno pegue dois pães diferentes, ou seja, dois substratos diferentes, e coloquem no mesmo local. Eles vão estar expostos às mesmas condições ambientais. Para que todos os estudantes do grupo não fiquem ociosos nessa etapa de desenvolvimento da pesquisa, é solicitado aos estudantes que, quem não for fazer esse experimento em casa, que ele procure fungos na região onde ele mora. Pode ser na casa dele, dentro de casa, no quintal, se mora no sítio, na região, no vizinho, onde ele possa encontrar, onde ele conseguir visualizar, identificar, tirar fotos e compartilhar com a turma. Após a etapa de observação dos pães, é importante que o grupo se reúna e faça um mapa mental para ser mostrado à turma. O mapa mental deve conter tudo aquilo que eles acham que é significativo, tudo aquilo que eles acham que é pertinente. E, para finalizar a conclusão desse trabalho, os alunos devem, na aula seguinte, apresentar um seminário com suas conclusões em relação às observações e às características dos fungos. Em resultados, por exemplo, uma hipótese criada por um estudante. Se eu deixar o fungo se espalhar pelo pão, ajuda a afastar os insetos e também ajuda a natureza, como as plantas, funcionando como um adubo. Isso foi uma hipótese que o aluno criou antes de seu experimento e antes de suas pesquisas. Nos resultados apresentados por um grupo, a gente tem aqui duas imagens onde dois pães, mesmo substrato, um mantido no claro, outro no escuro. O que foi que esse grupo colocou? O que se nota é que o pão que ficou dentro da gaveta, um ambiente escuro, pegou mais mofo que o pão que ficou em cima do armário. E aí, para concluir, eles colocam. Isso aconteceu porque o pão que esteve na gaveta esteve no ambiente escuro. E os fungos geralmente preferem ambientes reduzidos de luz, pois as áreas escuras retêm melhor a umidade que comparadas com as áreas claras.
Por essa preferência, eles se proliferam mais nessas áreas. Os fungos se distribuem melhor nos ambientes que os são propícios. Então, o estudante aqui, ele, em sua pesquisa, ele já descobriu que a umidade é um fator fundamental para a proliferação dos fungos. Eles não colocaram aqui, por exemplo, que o pão dentro da gaveta, a gaveta, por ser um ambiente fechado, está mais protegido, provavelmente a temperatura ali é um pouco maior do que a temperatura externa fora da gaveta. Mas isso é algo que o professor pode corrigir numa aula seguinte, após a apresentação dos seminários, em que o professor vai colocar suas considerações. Um outro grupo colocou: isso acontece porque o pão de forma estava mais úmido que o francês. E quanto maior a umidade da massa, mais rápido o processo de proliferação dos fungos. Novamente, esse grupo que apresentou, ele tinha mesmas condições ambientais, porém substratos diferentes. Em uma observação, eles colocaram novamente a umidade como fator primordial para uma maior proliferação dos fungos. Em relação a onde eu moro, será que existem fungos? Aqui nós temos como exemplo duas fotos, uma de um lichen, outra de uma orelha de pau, enviado por dois estudantes durante as apresentações. E um mapa mental realizado por um grupo, onde eles colocam fungos, o que são, características, importância para a natureza, os tipos, doenças que causam, para que servem e onde se encontram. A questão do mapa mental, ela é fundamental porque é uma maneira de sintetizar tudo aquilo que o aluno acha que é importante, tudo aquilo que ele acha que é relevante. Para as nossas conclusões, atividades práticas de ensino investigativo, elas mostram-se promissoras, mas requer do docente um planejamento prévio, bem elaborado, com objetivos definidos, e durante essas atividades não há espaço para improvisações por parte do docente. Então, é o tipo de atividade que ela tem que ser planejada com começo, meio e fim. Imprevistos, claro que podem ocorrer, mas eles serão diminuídos se houver um bom planejamento. Em relação aos alunos, é importante salientar que os estudantes possuem características diferentes e nem todos se adaptam às atividades investigativas, fato que não pode ser determinante para a sua não realização. Então, os estudantes, eles vão ter uma aceitação diferente em relação a essas atividades investigativas, principalmente porque você vai tirar o estudante da sua zona de conforto. E nem todos se adaptam, nem todos se sentem à vontade quando são retirados da sua zona de conforto. Agradecimentos. Agradecer aos meus estudantes que participaram dessa atividade, alunos do segundo ano do ensino médio, ao mestrado profissional de ensino de biologia, o prof. Bildal Fal, o qual eu sou estudante, e é esse trabalho foi desenvolvido como uma atividade obrigatória para a gente, não é um trabalho propriamente de pesquisa, é apenas uma atividade diferenciada com cunho investigativo apresentado na sala de aula. Agradecer à comissão organizadora da 35ª Semana de Biologia do ICBS da UFAL, muito obrigado pela oportunidade de apresentar o meu trabalho, e a minha supervisora e colaboradora, a professora doutora Amanda. Muito obrigado, professora. Boa tarde para vocês. Boa tarde, Renato. Muito obrigado também pela sua apresentação, que veio abrilhantar aqui as nossas comunicações orais na área de ensino de ciências e biologia e divulgação científica. E nós seguimos agora para a nossa última apresentação. O tema da apresentação é Literatura de Cordel como Forma de Divulgação Científica, um relato de experiência da apresentadora Jennifer Lohane Rígio de Araújo Souza. Então, vamos seguir com a nossa última apresentação desse bloco. Jennifer. This call is now being recorded. Olá, eu sou Jennifer Lohane e eu vou estar apresentando sobre a literatura de cordel como forma de divulgação científica, um relato de experiência, e foi a experiência de estar confeccionando esse audiovisual intitulado como Cordel da Resistência Bacteriana, e foi feito com o intuito de informar
sobre o uso inadequado de antimicrobianos. O texto ele foi feito a partir da literatura de cordel, que é um gênero literário bastante popularizado no Nordeste brasileiro. E também ele tem como a sua parte escrita o uso de palavras rimadas. Ele é utilizado na sua forma rimada. Sendo assim, o uso inadequado, o uso incorreto de antimicrobianos, ele é um problema de saúde pública e por isso que foi um tema que nós resolvemos utilizar para divulgar e alertar a informação para a população com base em pesquisas científicas, de conhecimento científico. Ele é um problema de saúde pública, pois ele promove alterações genéticas nas bactérias, tornando-as mais resistentes ao medicamento, segundo a OMS, que é a Organização Mundial de Saúde. E foi relatado também em pesquisas na literatura que aqui no Brasil a taxa de consumo de antibióticos ela é 22,75% maior do que os outros países da América. Sendo assim, o objetivo desse trabalho foi confeccionar esse material de divulgação científica para fazer a conscientização e informar sobre o uso racional de antimicrobianos através da literatura de cordel. Para fazer a realização e a confecção desse vídeo, primeiro, inicialmente, nós elaboramos uma pesquisa na literatura, pesquisas que têm um embasamento científico para que nós possamos passar a informação de uma forma segura para as pessoas que estão assistindo. Então, nós fizemos essa confecção do texto com embasamento científico. Depois, nós utilizamos a plataforma digital Canva, que ele é uma plataforma disponível, uma forma gratuita. Nós utilizamos esse aplicativo para fazer a seleção das ilustrações para que a informação chegasse de uma forma mais inovadora, de uma forma mais atrativa, e também facilitar o entendimento daquilo que estava sendo dito. Em seguida, foi feita a narração em áudio do texto da literatura de cordel. Em seguida, foram adicionadas legendas para facilitar o entendimento daquilo que estava sendo narrado. Posteriormente, foi feita a tradução de Libras, o que garantiu uma maior acessibilidade do conteúdo e da informação para as pessoas que estavam assistindo. Por fim, a edição e montagem foi utilizada pelo aplicativo CapCut, que também é um aplicativo que vocês podem encontrar de uma forma gratuita. E nós realizamos toda a edição e efeitos, animações nele, nesse aplicativo. Bom, assim ficou a imagem final do nosso vídeo. Ele tem esse formato, com as ilustrações ocorrendo de uma forma interativa, de uma forma animada, no meio do vídeo, na parte central do vídeo. Logo no canto inferior direito do vídeo fica um intérprete de Libras, como é recomendado, como foi pesquisado também, a melhor maneira de garantir essa acessibilidade. E no canto inferior foram adicionadas as legendas. Então, esse é o formato final, o formato visual de como ficou o resultado do vídeo confeccionado e pronto já, o trabalho final. Esse vídeo, esse audiovisual, ele foi utilizado no primeiro concurso cultural de educação científica da SPECT Jovem, onde contou com a votação popular. O Cordel da Resistência Bacteriana, ele ganhou a categoria Simplificando Conceitos em Farmacologia, o que nos gerou um resultado, um feedback bastante positivo, garantindo assim que a forma da literatura de cordel no meio acadêmico pode ser utilizado como uma ferramenta de promover informação de uma forma mais atrativa, de uma forma facilitadora para toda a população e pessoas que estão assistindo por meio do celular, ou se não, pelo YouTube, garantindo a informação de uma forma digital.
falando mais em estatísticas. Essa é os nossos dados retirados do Instagram oficial da SBEFT, onde conta que o vídeo ele teve mais de 6 mil visualizações, 1.000 curtidas, 625 comentários. Ou seja, comprovando assim, para a gente que a ferramenta, no modo acadêmico, é um meio bastante importante, que a gente pode explorar mais para que a gente possa informar mais também, levar com segurança informações de cunho científico. Bom, diante da devolutiva de interações, divulgação e alcance obtidos pelo material, sugere-se que a literatura de cordel ela é uma ferramenta que possa ser explorada pela academia para divulgação de informações de cunho científico em uma linguagem acessível para o combate à desinformação. Gostaria de fazer um agradecimento especial para toda a equipe que fez parte desse projeto, que confeccionou o vídeo, que trabalhou bastante para que a montagem, o trabalho final pudesse acontecer, a Herculano, que foi com texto, edição e narração, Everline Leite, a edição, a professora Jamile Ferro, a edição e a revisão do nosso material, eu, fazendo parte da edição, e o Vinícius Leonel, que fez a interpretação, fez a tradução desse conteúdo para a Libras. Um agradecimento especial também à Semana da Biologia, ao FAO e ao Instituto de Ciências Biológicas e da Saúde. Obrigada. Obrigado, Jennifer. E assim nós encerramos o nosso bloco de apresentações, com 4 apresentações riquíssimas, né, gente? Versando entre o ensino de ciências, biologia e divulgação científica, mostrando possibilidades e caminhos de nós promovermos um enculturamento científico na nossa população e nas escolas. Tá? Então, eu quero chamar aqui agora para contribuir com o nosso bate-papo a professora Lilian Santos, que vai nos ajudar nesse processo de arguição dos trabalhos. Olá, Lilian, professora Lilian. Boa tarde. Mestre e doutor em educação pela Universidade Federal de Alagoas, é professora do nosso curso de licenciatura em ciências biológicas, atua no setor de práticas pedagógicas e também é coordenadora do programa de residência pedagógica, né, da área de biologia, ciências e biologia. Muito feliz tê-la aqui conosco, minha companheira. E eu vou chamar aqui, então, os nossos apresentadores dessa tarde, né? Quero convidar aqui, então, a Pâmela para estar conosco. Boa tarde. Boa tarde, Pâmela. A Edila. Boa tarde, Edila. O Renato. Boa tarde. Renato. E a Jennifer. E aí completa o time de apresentação. O pessoal nem parece que eles estavam nervosos, né? Estão aí todos plenos, todos tranquilos. Verdade. Coisa boa. Então, assim, vocês que estão no chat, vocês podem fazer algumas perguntas, que se der tempo a gente também seleciona para colocar aqui no debate, vocês podem direcionar, tá bom? E aí, então, eu vou abrir, né, esse momento. Vamos tentar direcionar as perguntas por ordem de apresentação, mas se for do interesse também da professora Lilian fazer alguma pergunta para mais de um autor, porque a gente vê que alguns trabalhos se aproximam, né? Fizemos os trabalhos de cordel, enfim. Então, eu direciono minha primeira pergunta à Pâmela, então, que trouxe, né, o trabalho do museu, uma das vertentes, né, de como o museu teve que se reinventar nesse tempo de pandemia, né, Pâmela? E aí eu te pergunto, essa prática com as redes sociais já era existente no setor de vocês, lá do museu, e essa análise que vocês fizeram, ela trouxe alguma surpresa comparando com o presencial, a interação que vocês tinham com as pessoas relacionadas à área de vocês no presencial e no remoto, trouxe alguma surpresa para vocês? Então, Saulo, esse Instagram do nosso setor, ele vem desde 2018, então não foi algo só para a pandemia, mas na pandemia a gente teve que se reinventar, sim, justamente por conta da proibição do lockdown, né, de sair de casa e os museus terem que fechar.
E aí a gente teve que aumentar o número de posts e procurar formas de trazer o público para o museu sem irem diretamente ao museu. E a gente notou, sim, uma diferença. A gente tem muito mais pessoas de outros estados, por exemplo, do que a gente teria no museu presencial. Tem pessoas de outros países também. E temos muito mais interação, justamente porque no museu a gente tinha as visitações, mas as visitações no museu elas são de uma coisa mais geral, né? Não são só para o setor. E aí tinha o final de semana no museu, que cada setor tinha o seu final de semana para fazer atividades no museu, mas mesmo assim a gente conseguiu notar o maior público online do que presencial, o que é muito bom. Muito, muito bom, muito interessante. Leanne? Boa tarde, né? Boa tarde a todas. Eu queria parabenizar o grupo, eu vou falar de uma forma mais geral, assim, para começar, né? Agradecer o convite e parabenizar esses trabalhos, porque, assim, a gente na academia, a gente tem essa missão, né? Essa função também de produzir conhecimento. E a gente já começa a perceber em vocês esse desenvolvimento dessa competência de produção de conhecimento científico, né? E em relação a esse bloco de apresentações, em relação à divulgação científica, é muito importante, principalmente na atualidade, né? Então, a gente está num cenário de pandemia e que a gente se viu com a necessidade de fazer a divulgação, de produzir conhecimento, de estar estudando, de estar ensinando de uma forma ressignificada, utilizando a internet, as mídias, utilizando as redes sociais, as plataformas digitais, né, de ensino e aprendizagem. E aí, com toda essa ressignificação, a gente começa a perceber essas produções acadêmicas, né, adequando a essa realidade, porque é uma realidade que, assim, vai passar a questão da pandemia, mas essa questão da interação via internet, ela veio para ficar, até porque a internet já entrou na sala de aula sem pedir licença há muito tempo, né? Então, cabe a gente agora otimizar e fazer bom uso das produções de material didático, de divulgação, né, com esse cenário. Então, parabéns a todos nesse sentido, né? E, assim, em relação aos quatro trabalhos também, eu queria fazer uma observação que vocês tratam da divulgação científica de uma forma que vocês usam uma transposição didática. E eu não vi esse conceito nos trabalhos. É muito importante a gente ter claro, vocês, né, e a gente, nós pesquisadores, essa questão da transposição didática, porque ficou muito claro nos quatro trabalhos, né? Então, é interessante que vocês fundamentem também com esse conceito, porque é o trabalho de vocês. Não tem para onde correr. Tem que ter a fundamentação na transposição didática, né, que foi o que vocês fizeram. Mas colocando para a Pamela, primeiro, né, em relação ao trabalho, eu só queria saber dela, assim, essa questão, o que ela chama de variável, realmente é variável ou é uma categoria? A gente colocou como variável porque a gente percebeu que varia, justamente pelo algoritmo algoritmo. Eu esqueci agora o nome, eu sempre confundo com algoritmo e logaritmo, mas a métrica algoritmo. Do Instagram. Algoritmo. A métrica é algoritmo, pronto. Algoritmo. Porque isso, obrigada. Porque varia com o algoritmo do Instagram, então a gente colocou como variável justamente por conta disso, porque não é fixo. Porque assim, no caso da pesquisa, a variável não é essa questão do que você usou aqui como variável. Aqui ela está muito mais, a minha sugestão, tá? Como categoria de análise do que mesmo como variável. Variável poderia ser assim, por exemplo, o período que foi divulgado a questão do lobo-guará
foi um período que o pessoal estava voltado para aquela questão do financeiro, e por isso que todo mundo foi lá e curtiu. Será que o Logo Guará seria tão, tão linkado na época da Covid? Então, a variável é o contexto. E o número de curtidas, isso aí foram as categorias observadas em cada período. Pelo menos foi o que eu vislumbrei. Eu não sei se o Saulo concorda. Não, é um bom ponto de vista, sim. Mas estamos aqui para entender os caminhos, né, de cada isso, autor. Isso, exato. Não, era isso que eu queria, que me chamou mais a atenção foi essa questão das variáveis, da pesquisa, que é muito importante. Ok. Eu vou conduzir aqui, só um minuto, viu, com as perguntas, daqui a pouco a gente libera do pessoal do chat. A Edla e a Jennifer, né, isso, trabalharam com cordel, não foi isso, as duas? E nos dois trabalhos me chamou, meu Deus, estão insistindo aqui na pergunta. Nos dois trabalhos, me chamou a atenção o conceito de cordel e como o cordel apareceu no trabalho de vocês, né? Fica para mim meio confuso assim, se o conceito, o gênero cordel foi mantido ou se foi uma inspiração, que ao meu ver, nas duas apresentações, parece que o gênero cordel ele foi uma inspiração. Eu vi mais a imagem do cordel, talvez no trabalho da Edla, que trouxe aí alguns desenhos. Eu não sei, eu estava transitando em arquivos aqui, pode ser que a Jennifer tenha mostrado um desenho mesmo, mas eu não consegui visualizar. Mas é porque o cordel contou com uma métrica também na escrita, né? Isso, professor Lian, é uma escrita, poética nordestina, exato. Que tem a rima muito forte, né, nesse processo. E a gente sabe que existem algumas... A gente pode produzir algo inspirado no cordel, mas sem ser o cordel propriamente dito. A xilografura, exato, é uma marca muito forte das capas, né? Os desenhos de xilografura que tem um humor ácido do nordestino. Então, eu lanço essa primeira pergunta para as duas. Como vocês enxergam, então? Foi o cordel propriamente dito ou foi uma inspiração e vocês tiveram uma licença, uma liberdade de tratar esse cordel? A Edla que apresentou primeiro pode responder primeiro. Boa tarde, Saulo. Boa tarde, Lilian. Boa tarde a todos apresentadores e quem está nos assistindo. É um prazer estar aqui conversando com vocês. Sou eu que escrevo os cordéis. Tá? E assim, isso aí vem da minha formação, como eu falei hoje cedo na mesa redonda, foi na minha educação de base, né? Que eu aprendi a rima, etc. Isso teve uma contribuição muito grande na minha formação, e aí minha formação acadêmica toda, de repente eu vi uma necessidade de escrever algo para ajudar, né, no combate à desinformação. E aí comecei a escrever cordéis. A gente chama de cordel porque os cordéis, eles têm essencialmente três características, né? A oração, a rima. A oração é o texto se conectado, né? Então, o que vem antes eu conecto com a próxima estrofe e assim vai. A rima é a presença daquela palavra combinada. Desculpa, é que eu estou com meus filhos aqui. E aí, ela... Desculpa, tá? Tudo bem, faz parte. O que acontece? A rima, né, que é bem presente, a métrica dos nossos cordéis, ela não é perfeita. Como ela são assuntos longos, eu não consigo colocar aquela métrica rígida de um cordel. Então, se você for ler, tipo, não é um cordel porque a métrica não é perfeita. E o cordel exige, sim, de uma métrica perfeita, entendeu? Mas nós chamamos de cordel de uma forma mais... até mesmo para chamar atenção, entendeu? Porque o intuito, né, que é aquela conversa rimada, o ritmo e levar a informação, a gente mantém. Então, a gente facilita, o cordel da resistência bacteriana, que a Jennifer apresentou, o cordel da vacinação, que eu falei, e assim... assim vai. Entendeu? Então...
Eu sei, eu imagino, eu tenho uma pequena... É porque assim, né? Tá o tempo todo, todo mundo em silêncio. Quando eu abro o microfone... É. Acontece, acontece. Mas muito bom lhe ouvir falar, porque o resumo é muito pequeno, né? Para expressar é, tudo. É, com certeza. E a apresentação também é muito corrida. Fica aqui. E aí, em relação às imagens, o que acontece? A xilogravura a gente não usou mesmo, a gente quis fazer um cordel animado, né? Tanto nos meus, que eu apresentei, né? Cordel da vacinação, e tanto no que a Jennifer apresentou, foi o intuito. A gente realmente não optou por xilogravura, até por ser algo difícil de você encontrar nas plataformas digitais que liberam as imagens e tudo mais. Talvez Jennifer possa acrescentar alguma coisa da experiência dela na hora, né, como editora. Pode falar, Jennifer. Bom, é exatamente isso que a Dola comentou, falou para vocês. Foi escrito como base a definição mesmo do cordel, ter aquela literatura mais rimada, que foi o que no vídeo da resistência bacteriana a gente manteve fortemente isso. E em relação ao acompanhamento, que são as xilografuras, que é feita por tintas, o carvão, outros tipos de ferramentas, instrumentos colado no papel, a gente colocou alguns adicionais. Não utilizamos no vídeo completo, mas é possível perceber que tem referências ligadas para a xilografura também. E, então, a gente resolveu usar esse conjunto para a montagem, para a edição do vídeo, do trabalho de divulgação. E as imagens utilizadas, elas foram pensadas com cada palavra que estivesse no cordel, que pudesse fazer um sentido para um geral, para uma população geral. Eliane? Quero. Chamou a atenção essa questão do cordel e eu fiquei aqui intrigada, gente, como faz cordel com vídeo? Né? Então, assim, é muito interessante, as explicações que vocês deram aí são pertinentes, mas, assim, eu fico me preocupa essa questão da literatura, se realmente, da cultura mesmo, se essa ressignificação, se não vai ser cobrado isso dos que são mais tradicionais. Mas a gente está aqui para fazer essas inovações mesmo, né? E parabenizar vocês pelas ideias. Eu queria perguntar à Adla, né? Edla? É isso? Ô, Lilian, a Edla, oh, acho que caiu agora. Se você é a Natália, que está. Ah, ela caiu. Não, ela caiu mesmo. Ah, ela voltou. Tá. Deixa eu colocar ela aqui. Não, pode perguntar, ela voltou. Olá. Edla, eu queria perguntar o seguinte, porque assim, do jeito que o cordel foi colocado nessa apresentação, nesse trabalho aqui, em forma de resumo, qualquer outro artefato cultural faria o mesmo efeito. Eu tenho duas questões. A primeira é se esse efeito, esse resultado que deu foi porque foi cordel, ou porque foi a Dina, ou qualquer outro artefato cultural, como um folder, uma HQ, uma tirinha, um card, do jeito que foi veiculado, se ele não teria o mesmo resultado. Ou só foi porque foi cordel mesmo. Essa é uma primeira questão. E a outra, vocês falam que houve um feedback. Se esse feedback foi, vocês pegaram só com os registros do alcance, ou só o registro do alcance que levou a vocês tirar essa conclusão? Ou se realmente houve feedback? A primeira pergunta sobre se foi cordel foi porque nós, as redes sociais pelas quais nós usamos, elas há anos já são utilizadas para divulgação científica, que é no PDEM da UF. E tanto o YouTube, como o Instagram, Facebook... E um diferencial foi o uso do WhatsApp. Então, quando nós estamos... quando a gente dispara isso no WhatsApp, a gente tem um feedback, realmente, de muitas pessoas, e eu já aproveito até para responder a pergunta no chat que teve, que sim, nós alcançamos pessoas que não tinham uma alfabetização e que elas, por meio do cordel, eu ouvi isso, sabe? Nossa, que legal, eu consegui entender tudo de uma pessoa que não tinha um ensino fundamental, entendeu? E torna interessante isso, né?
porque tem uma música de fundo, entendeu? Tem efeito sonoro no meio, e isso aí a gente consegue chamar mais a atenção. A gente consegue prender a atenção. E comparado a outras postagens que não são cordéis, nós tivemos um diferencial, sim. Ok. Aí a questão, assim, então os registros que vocês tiveram de resultado só foi mesmo com o que vocês registraram de acesso, é isso? Nós tivemos o feedback por WhatsApp, que a gente não consegue mencionar qual foi, mas a gente sabe, por exemplo, que foi para fora do país, que a gente sabe que foi para todos os estados, entendeu? Até porque a rede de relacionamentos de cada um também conseguiu disparar para muita gente, e aí um foi enviando para o outro. Tanto é que eu faço parte de Todos pelas Vacinas, então nós publicamos por lá, e também o pessoal da... Não lembro agora qual era o nome, mas é que é da... Que é da... Eu esqueci, não é o Todos, tem o Todos pela Vacina, mas tem o, não sei se é Todos pela Ciência ou algo, que é pela da, esqueci até o nome dela, deu um branco agora, da Magalu. Eles entraram em contato comigo querendo também, só que como era uma empresa privada e nós somos instituição federal, a gente falou que não ia colocar marca de mais ninguém, enfim. Mas assim, teve todo esse feedback, e inclusive de pessoas mais próximas também, né? Ok, então seria interessante conter isso na escrita. E outra coisa, assim, que vocês têm material para não colocar somente nacionalidade, idade e gênero, porque isso só são dados para complementar. Dados para o trabalho mesmo, vocês podem explorar dentro desse alcance de mídias que vocês têm, como você, na oralização, vocês apresentaram, vocês falaram, inclusive falaram que era o cordel e tudo mais, mas não está na escrita. Então, tem umas coisas que vocês verbalizaram, mas não escreveram. É só uma sugestão para arredondar mais a escrita. Para isso. Deixa eu trazer, então, uma pergunta para o Renato. Depois você pode fazer outra direcionada aí, Lilina. Tá. O Renato trabalhou com, basicamente, ensino por investigação, né, Renato? Com a proposta, você abre o teu áudio para a fechada. E isso foi uma proposta bem interessante. A gente fala muito a respeito do ensino de ciências e biologia, né? Um ensino que trabalhe com estratégias que preencham esse buraco entre a educação que se trabalha na escola e a ciência, o que está se trabalhando na academia, né? Porque, às vezes, quando a gente faz uma prática, o salto do estudante precisa ser muito alto para acompanhar aquele conhecimento científico. E a função do ensino por investigação, experimentação, tudo que a gente faz para essa transposição didática que a Lilian trouxe, é justamente diminuir esse salto, que o estudante possa se aproximar de maneira mais, né, tranquila da realidade dele para o que estamos produzindo na academia. E todos os trabalhos aqui falam sobre essa divulgação, sobre aproximar. Mas você especificamente trouxe algo dentro da área formal, dentro da escola, né? E aí, no resumo também tem muitos detalhes, né? Você detalha o roteiro, as etapas. Mas eu pergunto com relação a como você lidou com os estudantes com essas informações. Existia um roteiro do que eles já deveriam alcançar e verificar, ou era um roteiro dos passos para se seguir e eles não sabiam ao certo o que iriam encontrar, né? Como foi que você trabalhou isso com os seus estudantes? Entendi. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde, professora Lília. Boa tarde, Saula, a todos que estão nos acompanhando. Primeiro, eu só queria esclarecer um detalhe aqui, para não ter complicação com a CEP, né, o Comitê de Ética e Pesquisa. Quando a gente está no mestrado, Profibio, né, que é o mestrado profissional em ensino de biologia, nós temos que fazer o nosso projeto de pesquisa. Porém, ao longo do curso, nós temos que desenvolver 3 atividades diferenciadas que tenham essa metodologia de ensino investigativo, ou então uma metodologia ativa de ensino. E quando a gente vai preparar as nossas aulas, o que é que a gente tem que fazer? Primeiro,
Você tem que tentar captar dos estudantes, assim, digamos, como é que eles estão em relação àquele assunto. Porque, dependendo do assunto que você vai trabalhar, existem estudantes que nunca ouviram falar, existem estudantes que já estudaram, e tem aqueles que já estudaram, mas não entenderam bem. Então, o professor ele tenta ter aquela conversa prévia com os estudantes, e dependendo do que houve nessa conversa, o professor prepara uma aula onde eu chamo de nivelamento, em que você passa algumas informações para os alunos para que, quando ele for fazer suas pesquisas, que seria estudar sozinho, tem alguns conceitos prévios que ele que facilite o seu entendimento em relação àquele assunto que ele está estudando. Então, quando a gente vai organizar essa prática, a gente tem que meio que elaborar um roteiro, e desse ponto, o professor ele pode, de antemão, já separar alguns materiais e passar para os alunos como sugestão. Dessa maneira, é esperado que naqueles materiais que o professor sugeriu ao estudante, não podando o estudante, é bom ressaltar isso, porque ele pode também buscar em outras fontes de conhecimento algumas informações adicionais. Então, o professor tem como fazer esse, digamos, que vou chamar de limite, ele tem como direcionar o aluno para aquilo que ele está querendo, para aquilo que ele está almejando com aquela prática. Então, quando eu fui elaborar essa atividade, é bom ressaltar que não é uma pesquisa, é apenas uma atividade obrigatória que eu tive que fazer com os meus alunos. Então, o que foi que eu fiz? Eu observei na escola alguns livros didáticos, citei para eles que eles poderiam encontrar algumas soluções das suas perguntas na biblioteca, falei de alguns livros e falei de alguns sites também que eles poderiam pesquisar. Então, isso foi mais ou menos a maneira que eu encontrei para tentar direcionar os meus estudantes. Quando a gente está trabalhando e vendo o resultado dos estudantes, você observa que muitas vezes alguns não alcançaram, alguns extrapolaram, foram procurar outras soluções que não estavam naquele direcionamento que o professor deu, mas como faz parte o erro ele faz parte desse processo de ensino e aprendizagem, o professor, no final, ele tem que fazer aquela culminância onde ele vai observar o que foi apresentado pelos estudantes e fazer suas ponderações mostrando aquilo que, por exemplo, faltou, para que eles possam complementar aquele conhecimento que eles estavam praticando ali, estavam estudando, estavam desenvolvendo. Obrigado. Espero ter respondido. Não, sim, porque a gente tem visto muitas vezes esses roteiros de experimentação, onde já entregam tudo, né, para o estudante. Então, você vai fazer isso, depois você vai ver isso, tem que acontecer isso. E aí a gente fica se perguntando que ciência é essa. Não, é verdade. Nossa função é gerar muito mais o questionamento do que as respostas. Né? Então, porque o ensino investigativo em si só é uma metodologia, uma prática de ensino em que a gente tira o estudante da sua zona de conforto, né? Uhum. Onde ele se torna ativo na busca pelo conhecimento. Então, o professor ele apenas trabalha como um mediador, um orientador daquelas práticas que os estudantes estão desenvolvendo ali em relação àquele conteúdo. Então, o que acontece é o seguinte, o estudante, a maioria, eu já confesso que não gosta muito, porque ele sai da sua zona de conforto, é muito confortável você estar numa sala de aula, recebendo todas as informações, sem ter que buscar respostas. Então, é uma metodologia que, assim, está sendo desenvolvida, provavelmente vai aumentar. O Prof. Bill trabalha com os seus estudantes, né? É uma maneira de incentivar essa prática nas escolas, justamente para fazer essa ligação do ensino médio com a academia, para diminuir esse abismo que existe entre esses dois setores. Obrigado, Renato. Lilian, você tem alguma pergunta direcionada para a Jennifer? Para o Renato? Não, tá, Jennifer. Deixa eu só ver aqui. A Jennifer está na literatura de cordel, né? Isso, para a última apresentação. O que eu falei sobre o cordel, acho que atendeu também a ela, né? É o que eu falei com relação a caracterizar o que é o cordel, vocês verbalizaram, mas não colocaram na escrita, que eu acho isso importante, né? Tanto é que vocês colocaram, né, o que era o cordel, de onde vem e tudo mais, eu acho que isso é importante, pelo menos, mencionar na escrita, porque isso é fundamentação teórica para vocês. Eu queria falar de uma forma mais geral, assim, para todos, antes de falar com
com o Renato é em relação às palavras-chave, gente. As palavras-chave são descritores, né? Que vamos supor que se você colocar numa chamada num site de busca, o seu trabalho venha. Então, no trabalho da Pamela, verificar, divulgação científica, algoritmo, temas contemporâneos, são palavras-chave que elas, no site de busca, o seu trabalho viria, né? Temas contemporâneos, eu acho bem geral, para o trabalho da Pamela. Para o trabalho da Edla, foi segundo, né? Foi isso, gente? Foi. Então, desinformação, eu não sei se é uma palavra-chave para o seu trabalho. Eu acho que tem mais palavras-chave que caracterizam o seu trabalho do que a desinformação. Do Renato Fofungo, não, do outro da literatura de Cordel, verificar, antibiótico, será que antibiótico é a palavra-chave para o seu trabalho? Agora, voltando agora para o Renato, no seu trabalho você fala em mapa mental. Era mapa mental ou mapa conceitual? A primeira pergunta. Não estou ouvindo. Abre o teu microfone, Renato, está fechado. Mapa conceitual, professora, mapa conceitual. Pois é, então são dois conceitos diferentes. Eu sempre peço para os meus estudantes, ao final das nossas atividades, né, tentar sintetizar, fazer um resumo, seria mais ou menos isso, um mapa conceitual, daqueles pontos que eles consideraram mais relevantes de tudo aquilo que eles estudaram, de tudo aquilo que eles aprenderam. É mapa conceitual, me perdoe. Não, mas é o seguinte, eu acho que essa é uma grande aula que a gente está tendo aqui, a gente está aprendendo junto também. Então, assim, para quem é professor, mapa mental, ele tem um propósito, mapa conceitual tem outro propósito. Eu acredito que para o seu trabalho, que você insiste em dizer que não é um trabalho científico, mas já amarrou o bode aqui, então, infelizmente, você está, sim, fazendo um trabalho, você está aqui expondo o seu trabalho, você está se expondo, né? E é isso, você está fazendo trabalho científico, assim, você está iniciando sua carreira acadêmica nesse sentido. Então, assim, nada de negar, tá? Você já enfrente, que é mais fácil. Né? Então, assim, verificar o que é mapa mental, para que é que serve, e o que é mapa conceitual, para que é que serve, tá? Então, pelo que você me colocou, talvez fique melhor para o seu trabalho mapa conceitual. Outra coisa que eu queria que você desse uma ajustada é no objetivo e nos resultados. O seu objetivo é desenvolver uma atividade investigativa que motive os alunos, mas os seus resultados foram aprendizagens conceituais. E você não voltou mais para falar nos seus resultados em relação à motivação que eles tiveram para fazer isso. Eu só queria que você fizesse esse ajuste e verificasse a decomposição como palavra-chave para o seu trabalho, que eu acho que tem outras palavras-chave que vão referenciar o seu trabalho melhor. Então, pois é, professora, eu posso só fazer um pequeno comentário. Desde que não seja negar seu trabalho, pode. Não vou negar, não. É porque realmente a ideia era trabalhar mais com essa questão ecológica em relação aos fundos, principalmente sobre a decomposição. Tanto é que, quando eu fiz o nivelamento, eu não falei sobre a nutrição externa dos fungos para que eles não fizessem uma associação. E aí, quando eu pedi para eles fazerem esse experimento, é uma coisa simples, é apenas você pegar um pão, deixar dentro do armário, um fora do armário, um no ambiente escuro, outro exposto à luz, observar que vai ter uma proliferação diferente e, em seguida, você pesquisar por que eles apareceram, como eles apareceram. Só que os alunos, os estudantes, eles focaram justamente na questão de por que em um ambiente apareceu mais e o outro apareceu menos. Eles focaram mais na questão da temperatura e umidade para a proliferação dos fungos do que qual a importância dos fungos aparecer naquele substrato. E eles não fizeram essa relação com a decomposição. Ficou essa falha. Mas aí, depois que eles apresentaram os trabalhos, aí, como eu falei, a gente tem que fazer a culminância,
comentar o que eles falaram, e aí foi onde eu entrei com a questão da decomposição. Aí eu não coloquei porque eu gosto muito assim, das coisas na veracidade. Como eles não colocaram, eu digo, se eu for comentar alguma coisa, eu vou estar mentindo. Então, é melhor eu omitir essa informação. E é interessante é que você coloca assim, você pensou numa coisa, mas no processo, o que chamou a atenção deles foi outra coisa completamente assim, não completamente diferente, mas assim, você não esperava isso. Não, eu acho que você aprendeu tanto quanto eles. Então, assim, qual é a aprendizagem que a gente tem, principalmente você? Bom, eu achava que eles iam por esse caminho, mas eles se deslumbraram com esse outro. Então, a possibilidade de haver essas alterações de expectativa, né, isso ocorre e isso deve estar dentro do seu planejamento. Isso deveria ser esperado por você também. Mas, já que lhe chamou a atenção, tanto os alunos quanto você aprenderam, né, com essa aula. Né, e a gente aqui também. Mas era isso. Só esse ajuste que você precisa dar com relação à motivação e ao que foi encontrado. Está tranquilo. Parabéns a todos. Obrigado, Liliana, pelas suas contribuições. Eu queria só fazer uma pergunta. Nós tivemos aqui, bem distinto, né, Liliana? O espaço não formal e o espaço formal, né, que é o espaço de área de atuação do licenciado em ciências biológicas também. O espaço não formal com a mediação e o espaço formal com a escola. E nós somos um dos poucos cursos de licenciatura que tem um estágio obrigatório específico para o espaço não formal. Então, os nossos licenciados passam por esses espaços, né, na universidade é o Museu de História Natural, o Arboretum de Alagoas, a Usina Ciência, e a gente fazendo parcerias com outros espaços não formais do setor, né, público, privado do Estado. E aí eu pergunto para as meninas, a Jennifer, a Edla e a Pamela, de forma muito sucinta agora no final, vocês produzem um material para lançar para a rede, né, que vai, né, a gente perde às vezes um pouco. Existe uma intencionalidade para o público que vocês querem alcançar quando vocês produzem, ou é tipo assim, vamos ver aonde chega. Ou vocês produzem, poxa, isso aqui é para estudantes de... Estamos produzindo algo, nosso público são estudantes de ciências biológicas. Porque foi a pergunta do Lucas, né? Esse material pode alcançar pessoas, às vezes, que não sabem nada de ciência. Esse é o foco, esse é o objetivo, ou vocês têm uma intencionalidade de um público e, às vezes, acabam se surpreendendo. Para a gente encerrar aí uma fala rápida, e cada um de vocês, eu queria começar pela Jennifer, que foi a última que falou. Bom, quando a gente publicou o nosso vídeo, a gente teve como um público não só o meio acadêmico, e sim que a gente pudesse ampliar para tantas pessoas de ensino médio, fundamental, e quem não tem nenhum tipo de contato com o meio acadêmico pudesse entender. Então, foi um trabalho que a gente gostaria muito, lá nas ideias mesmo, que quando ele fosse publicado, ele conseguisse atingir um público total. Então, nesse caso, não seria algo muito restrito. Em si, uma maior quantidade de pessoas seria como resultado mais positivo para a gente, porque, consequentemente, estaria agregando, levando informação para diferentes pessoas. Pamela? Bom, quase a mesma coisa da Jennifer, porque o nosso setor também, no Instagram, a gente tem como público-alvo, público geral, justamente por ser no Instagram, e a gente não está com controle de quem vai ver ou não. Então, a gente sempre tenta fazer as postagens o mais didático possível, porque a gente tem essa noção de que qualquer pessoa pode ver de qualquer lugar do país, de qualquer lugar do mundo. Então, a gente sempre tenta trazer, óbvio, para a fauna e para a flora daqui do estado, para exaltar o nosso estado, justamente também para divulgar o nosso estado para fora, mas sem academizar o diálogo, né? A gente sempre tenta didatizar o mais possível. Então, a gente não tem público-alvo. Público-alvo é todo mundo. E, Edla, há uma intencionalidade no público a ser alcançado? Não é, nossas redes, elas são compostas por, na sua grande maioria, jovens adultos, né? Então, é mais direcionado para esse público, mas a partir do momento que a gente joga no WhatsApp, ele atinge, a gente não tem um controle, mas existe a intenção para o jovem adulto ali. Mas a gente tem um projeto, né, de levar isso, que a pandemia impede que a gente leve, mas nós vamos fazer isso presencial com crianças de comunidade aqui no Rio de Janeiro.
Muito bom. Então, escrever outros tipos, claro, né? Uma linguagem mais infantil é o nosso objetivo, levar isso para a sala de aula da comunidade. É exatamente isso. Quando há intenção de alcançar um público, tudo isso é levado em conta, né? A linguagem, as cores, a forma com que é trabalhado. Então, por isso a questão. É só para a rede e quem alcançar, mas há uma intenção, né? Qual é o público que é alcançar. Então, gente, muito obrigado. Estou muito feliz aqui em estar com vocês nessa comunicação oral. Agradeço a participação e disponibilidade de vocês aqui. Agradeço mais uma vez ao professor Lian pela sua contribuição, aos colegas que estão aqui, né, acompanhando, acho que professores, orientadores, já tem gente aí que horas alguns comentários foram aparecendo. Então, agradeço a vocês. Nós vamos fazer as deliberações, vamos divulgar, né, com a menção algum trabalho em destaque, né, durante a programação da semana, no, na cerimônia de encerramento. A gente já se prolongou do horário, acho que já iniciou, inclusive, as próximas palestras. Então, vocês que nos acompanham, procurem aí no canal da semana qual é a próxima palestra que está ao vivo. E muito obrigado a todos vocês. Tá bom, pessoal? Obrigada, Saulo. Parabéns a todos. Vina, tchau, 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 tchau. Que venham as próximas. Se Deus quiser.